Fala aí, galera, beleza? Bem-vindo aqui a mais um vídeo de The Florest. E eu tô aqui com o Mano White. E aí, cara? Salve, salve! Beleza, manito? Muy bien. Tá, os Bien? caras não conseguem destruir. Pelo O menos cara eu tá acho ali, que os ó. O caras cara não tá ali, conseguem ó. destruir. Tá Eles ficando tão de aqui, ó. noite? Tão olhando pra mim aqui, ó. Tá ficando de noite, White? Que horas são? Não sei. Tá. É o seguinte, galera. No último episódio, a gente... Deixa eu... Não tenho como recuperar a vida. A gente tá ficando de noite, White. Easy. Vamos nos adormecer, Rafa? Possivelmente, daqui a pouco. A gente, galera, destruiu um dos desligou um dos artefatos e pegou Exato. o segundo, cara, que é esse daqui, artefato. Parece uma coisa que você enfia em certos lugares. Nenhum Então é o lugar. seguinte. Eu vou com o Mano White agora Oi. entregar o segundo artefato, galera. Certo. Certo? Não. Tá, deixa eu só terminar de fazer essas armaduras de osso aqui enquanto tá anoitecendo, pra gente poder dormir. Fazendo varas, cara. Deixa eu fazer varas. Pega tudo aqui. Faz tudo de armadura de osso que você conseguir aí, mano. Só pra deixar aí salvo aí. Tá, eu tenho quanto? Tenho 8. Faz mais. Ô louco, bicho. Tá ficando de noite aqui. O bagulho tá ficando louco. O problema dessa armadura de osso é que é um tapa e já vai metade dela. Ah, mano, mas é pelo menos um tapa que você toma. Tá, eu já tenho 10. Deixa eu desequipar isso daqui. Tá. É, você pode carregar. Você pode usar 10, mano. Então. Tá, o negócio não recupera a vida. Deixa Quem eu recupera a vida? fazer mais 10 aqui. Porque eu quero ter de sobra. Eu não sei o que eu vou encontrar lá desligando aquele artefato. E, cara, nesse episódio aqui eu queria descer aquele buraco de minhoca lá, pulando, porque eu não vou fazer aquela caverna de novo, mano, nem fudendo. Tá ok? Desenhos do time. Dá pra ver um monte de desenho do time. Sim, eu tenho vários aqui também. Tá, tenho 6. Tá bom, 6. Tá bom, 6. Vambora. Vamos dormir aqui? Que aí quando a gente Vamos. acordar a gente já... Vou terminar de Tá, não fazer tem mais meus nada ossos aqui, de né? armaduras e ossos. Então, não tem mais nada aqui. A gente tá zero de estoque. É realmente um final. E a pobreza que reina. Reina. Reina muito. Batendo Beleza. em tudo aí, ó. Tá, tô dormindo aqui, White. Tô indo. A única coisa que não vai faltar pra gente é graveto e pedra. Que tem infinitos aí, quase. Me ouço. É, o osso tá. Tem metade agora do que tinha antes. Deita aí, cara. Tô deitando. Boa noite, Muito boa. Boa mano. noite, boa noite. Beleza, vambora. Olá. Tava frio essa noite? Tava, pô. Faminto, encontre algo para comer. Eu tô colocando coisas pra comer aí, Eu não tenho coisa para comer. ó. Tô colocando. Aqui, ó. Meio verde, mas dá pra comer. Eu botei um coelho bom aí, mano. Vou cá. Meu Deus. Eu quero comer o meu coelho bom, mano. Tá maluco? Tá Muito tudo bom. obrigado. Ah, coelho de vida, essa é verdade. Nossa, eu perdi vida comendo essa porcaria, mano. Coelho de vida, velho. Obrigado pelo coelho, Rafa. De nada. Tá, vambora, cara. Vou botar um coelho aqui que enche vida pra você. Tá podre. Eu que joguei no chão essa porcaria, tá maluco? Não, ninguém viu. Tá, vambora, cara. A gente, pra chegar.
no buraco, a gente tem que seguir nessa direção aqui. Isso. Então vamos lá. E ó, já vou com casco de tartaruga na mão, hein, mano. O escrito que me falou que dá pra usar o... Nossa, véi. Vambora. Ah, tem mais pra direita. Como assim tem mais pra direita? Não, é mais pra direita o buraco. Não, é aqui mesmo, tá na reta. Cadê você, White? Tô seguindo o mapa. Ah, tá ali, tô te vendo. Tá. A gente deve estar perto. Oh, Deus. Meu Deus do céu. O que foi, cara? A gente tem que, ó, fusto, fica full stamina antes de pular, hein? Aqui, achei. Deixa eu começar a recuperar a minha aqui. Tô recuperando a minha. Ó, sem medo, sem medo. Rafa, como que usa? Como que usa o quê? O negócio. Que negócio? Filho, não vou usar um bagulho não, vou pular direto na água, mano. Cadê a água? Ó, a gente tem que mirar ali. Tem que mirar ali. Cadê a água? Não tem, é um... Tá vendo um buraquinho? Parece um... orifício de... Não vai cair lá. Jamais. Horrível. Rafa, acho que tá pulando do lado errado. Morreu também. Morreu do meu lado. Que isso? Que foi? Olha, é um nigga. Você virou um boneco diferente agora. Parece o Michael Jordan, velho. Você... Tá bem onde? Eu tenho aqui. Tem nada. Ah, tem artefato. Nice. Muito bom. E os keycard. GG, vambora. Muito bom. Sai. Tem coisa pra lá, ó. Sai, velho. Tem coisa aí, ó. Tá, cadê meu corpo? Tá ali. A gente pulou do lado errado? Pulou. Bosta, hein? É, ué. Que lado que tem que pular, White? Sei lá, não tem mais mapa. Como assim, White? Deixa eu ver aqui no mapa aqui do bagulho aqui. Bem no centro, não tem onde, não tem que lugar pular, velho. Tem. Eu já percebi que tem. É tá, que tem galera. Uma parte que é mais coisada e outra parte é menos coisada. Ah, tá. Então, galera, vou fazer o seguinte. Vou recuperar meus itens ali e já volto. Easy. Beleza, galera, voltei. Que isso? Eu morri. Muito bom, cara. Ó, Rafa. Perfeito, cara. Oi. Tô morto. Como é que eu vou te ajudar, cara? Vai mesmo, Rafa? Vou, cara. Tô esperando, Rafa. Tô aqui, cara. Tá aqui aonde? Vamos ver? O que foi, Rafa? Rafa, me revive, Rafa. Rafa! Tô vivo. Eu ganhei um achievement médico. Reviva um retardado 10 vezes. É meu. Minha mochila? Cadê tua mochila? Tá com a tua mochila já? Eu acabei de pegar minha mochila. Nice, tô com todos os meus itens aqui. Muito bom. Easy. Cadê o teu terninho, White? Por que você não tá de terninho, White? Eu cansei de terno, agora eu vou ficar de ovelha. Ferrou, não equipei o bagulho. Aí equipou agora. Eu falei que equipe. Não falei? É. Então. Tá, vamos descendo esse bagulho aqui, cara. E essa outra caverna aqui, do Jimmy. Jimmy. Então, é isso aí, cara. Bini. É. Bini, olá, que é eu. É, o que eu ia falar? Ah, não sim. Sei.
A gente já pegou nossos itens, galera. Então, a gente já entrou quase no buraco aqui. A gente tem que enfrentar outra caverna agora. Que é essa caverna aqui do time aqui para entrar lá no instituto lá. Então, como é outra cavernazinha demorada, eu acho que eu vou cortar aqui também, cara. Easy. Então, eu já volto aí, cara. Até. Beleza, galera, voltamos aqui e é o seguinte, cara, a gente morreu mais umas 3, 4 vezes para voltar. E como vocês podem ver, a gente não tem um tanque de oxigênio. Eu tô discutindo, eu Easy. tô vendo aqui com o Ed aqui. Tava falando pra ele, cara, fica full estamina. Come aí, bebe tudo que você puder beber, mano. E vambora, filho. A gente só tem uma chance de ver. Eu não tô enxergando nada, mas cadê o buraco? Ferrou, não vai conseguir. Ele não vai conseguir, mano. Tem a lanterna. Rafa, Oi. se Deus quiser. Onde é que tá o buraco, velho? Eu não tô vendo o buraco, filho. Achei que tava andando pra baixo. Tô vendo. Tô vendo. Apertei. Também apertei, filho. Tô Não vendo me pareça nada. aqui, Não você não tô perde. vendo nada. Não perde ar. Não perde ar. Não tô vendo nada, filho. E o cara do boneco não tá descendo, mano. O retardado desce. Cheguei no local. Como assim chegou no local, mano? Um local que tô tomando dano, muito Eu dano. também tô tomando muito dano. Não é possível acessar a mochila, muito bom. Como é que você tá rápido assim, mano? Sei lá. Não tem nem como respirar aqui, mano, não tem como. Morri. 4 mortes cada. Nunca foi tão difícil. Isso. É, cara, só tem uma única solução. Pegar A gente vai novamente. ter que ir na caverna que tem a porcaria do O tanque de respirador. oxigênio respirador. Para podermos sobreviver. Ai, obrigado. Tô procurando aqui no mapa. Ah, Oi. you recording? Sim, ainda. Então, pra gente ir lá, a gente tem que ir na caverna 5. Eu acho. Gostaria de passar, se não fosse muito incômodo. É, cara. Vamos pegar lá o bagulho e já volto aí. Beleza, galera. Terceira não, quarta tentativa aqui, mano. Tem duas Easy. caveiras. Ô, Rafa, É. Ah. será que não tem aquele machadinho aqui? Não, mano. Então, se não tem, falou pra você. É, a gente foi lá na caverna submersa lá, pegou o respirador. É, vamos lá, cara. Pelo amor de Deus, mano. Pelo amor de Deus, mano. Não, Pegou o não equipou. respirador. Peraí que não equipou. Como é que pô? Não equipou. Cadê? Vamos lá, cara. É aqui, ó. Ai, mano. 4 vezes que a gente morreu nessa Pela bosta, velho. 40ª, 50ª, Eu já não aguento 60ª, mais, mano. 70ª, 80ª A gente pra vez. gravar esse vídeo aqui, que não deve ter nem 15 minutos gravado. Não, deve ter um pouquinho mais, eu não sei. Não Demorou sei umas agora. 2 horas. Tem 4 clipes, eu já nem sei mais onde é que eu tô. Tá quase. Tá 1 hora e meia, mais ou menos. Ai, que Então, eu fiz cara. da minha vida? Não, o que tem. É. Eu sou um. Então, a gente vai. Vamos prosseguir com cuidado. Sabe que quando a gente entrar naquela caverna vai ter muito bicho lá e a gente não tem arma. Então, o Nem tem que um eu machado, né? recomendo? Se a gente não achar nenhuma bebida antes, ferrou. Se a gente achar bebida antes, filho, bota na hotbar bebida.
Quando tu chegar, fizer o estamina, tu equipa a bebida de novo e a gente sai correndo que nem doido. Daqui não dá pra fazer sem respirador. Isso daqui é impossível fazer sem respirador, mano. Então, e a gente tentou. Olha o tempo que a gente passou dentro da água, velho. Tá, deixa eu desequipar isso daqui. Equipar meu machado. Cadê a fogueira? Tá aqui dentro. Ih, fi. O quê? Já era a fogueira. Vou ter que construir uma nova, peraí. Tá, vamos se aquecer aqui. Tem dois peixes. Não precisa de peixe não, tô full. Já coloquei. Muito tem que bom, fazer. Lute. Tem que fazer. Tá, tô sem armadura nenhuma, cara. Esse aqui é o problema. É como se eu tenho 8 peles de lagarto. Porém, eu não consigo te passar de jeito algum. E é isso. Isso aqui dá mais dano? O quê? Bota um graveto e uma caveira, velho. Acho que dá mais dano do que o machado que a gente tá. Tá, já comi meu peixe, mano. Bora. Dá mais dano e é mais tem mais velocidade. Sim, vambora. Essa caveira tem uma marcha, uma mancha vermelha. A sua também tem. É pano, enrola um pano nela, mano. Qualquer coisa a gente bota fogo nessa porcaria. E dá mais fazer? Seiva com dente. Tá, vambora que daqui a pouco vai começar a treta, velho. Tamo junto. Calma aí. Tem um corpo lá atrás. Ah, é do lago aquele. Tá ligado que aquele corpo do lago ele vai ficar pra sempre, a não ser que... Ah, não, a gente pode ir lá de coisa depois pegar. Isso. Tá, é daqui a pouco. Calma, sem travar. Não pulo de mais nada. Minha mochila tá aqui. Mas aqui tem que pular, fi. Ah, tua mochila tá aí? Então tu vai ter que ir na frente, mano. Porque eu tô sem nada. Minha mochila tá lá na frente. Onde você tá? Aqui em cima. Já pulei, já. Daí dá pra pular, pô. Tá, mano. Vamos com cautela aqui, fi. Ah, o Rafa. Oi. Você tem bandeja agora? Tem. Me dá algumas armaduras aí, mano. Nossa, eu não tenho bandeja. Tô, pega isso aqui. É um por um mesmo. Não, tá bom já. 3 já tá bom já. Ué, não pegou? Ué, o que que tu me deu? É, pele de lagarto. Ah, tá. Então já tá bom já, vambora. Tem 7 peles ainda. Não, tá bom. Só quero pegar meu loot. Você quer mais o quê? Nada. Você quer uma katana? Se dá pra duplicar? Não. Então pronto. Na verdade, não sei. Deixa aí nos comentários, galera, se dá pra... Calma, aqui que... Ó, aqui que começa a merda. Fudeu, já foi avistado, vambora. Fih, sai correndo. Morto. Tô em cima do bagulho. Ah, meu item tá aqui, ó. Como assim tu tá... Ah, tá. Não, morto bicho. Quero minha roupa. Vai ficar correndo em círculo mesmo, desgraçado? Vem aqui, tu me matou, tô sem estamina. White, sobe aqui, White. Tô full osso agora, moleque. Ah, mais 2. Porra! 30 horas pro cara morrer, fi.
Ah, mano, tá de brincar. Filha da mãe. Afa. Oi, calma aí que eu tô me molhando aqui, eu tô sujo. Que foi? Tem uma lanterna na minha casa. Mas, mano, você tá de cientista, você tá ligado, né? Aham. What the fuck? Onde é que você pegou essa roupa aí, mano? Tava lá no chão junto com a tua. Eu não tenho. Sabe que eu peguei do seu? Tá. Vambora, agora aqui é outro corte até a gente chegar no bagulho lá, mano. Pera aí, já voltei. Fechou. Galera, acabei de cortar aqui, mas voltei a gravar porque... Não era aqui a entrada? Aparentemente. Então, cara, a entrada da caverna, da porta que dá pro time lá, era aqui. Cadê? Sei lá. Como assim, velho? Era aqui, cara. Só tem essa entrada. Ipe. Mano, só tem esse lugar pra ir, mano. Ou seja... Galera, só tem... Só tinha esse lugar pra ir, mano. Não tem outro lugar pra virar aqui. E agora? Agora, não sei, mano. Agora, acho que a única entrada que dá pra entrar agora é pela caverna do... Que tá lá no avião? No cockpit? A gente vai ter que construir uma rampa pra subir ali agora? Porque... Desde o momento que a gente pegou o cartão dourado... A única saída que a gente teve que ir era subir o elevador. Não, não tinha outra saída. Não tem dinamite aí, você? Não, mas mesmo assim não tem como explodir aqui, mano. Não tem... Quando dá pra explodir tem um símbolozinho. E aqui não era pra explodir, tinha uma porta aqui, véi. Cadê aí, véi? É, diga nos comentários aí, galera, como é que eu faço pra voltar, mano, porque... Acho que a gente vai ter que ir no cockpit, cara. Easy. Então valeu, falou, é nóis e fui! Valeu!